Vai ser. Por que você tem dos outros ali? Porque daqui 2-3 anos, você vai lembrar, você vai falar, caramba, velho, olha, tem um bagulho de 2018, cara, que da hora, entendeu? Bom, 91 alfabetos. Mas o João vai morrer daqui 2 anos. Ah, cala a boca, você é mais estranho, Boomer. Risco tá de morte. Tá diferente a animação. Tá que? Melhor, tá bonitinha, velho. Olha a mãozinha, olha a mãozinha. A mãozinha... Puxa aqui, por favor, senhor. É, só o item que continua uma merda, né, mas tudo bem. Ô, mas sabe o que é da hora? Por exemplo, aqui embaixo, ó. Já dá a opção de você equipar direto. Tipo a headgear ali do Termite, já dá pra equipar direto. Olha lá, o uniforme. Já dá pra equipar direto. Bem massa, bem massa. É da hora. Bom, vamos descobrir se tem uma Black Ice aqui agora, mano. Eu acho que não, mas... Que louco! Caralho! Fiquei até feliz, mano, de ganhar o duplicado. Pô, esse skin é massa. Esse skin é lindo. É. Compartilho com vocês depois, pode deixar. Duplicado, será? Duplicado. Ô, eu gostei e não gostei dessa animação de duplicado. Caralho. Porque aí você nem feliz. Véio. Mano, eu ganhei o bagulho que eu não tinha da hora. E vai lá. A animação rodando, tá ligado? Bem decepcionante. Ó. Meu Deus. Aí, ó. Viu? Aí você fica, pô, não tem esse item. Aí aparece a tela de duplicada. Decepcionante. Ó, vou clicar com isso. Opa. Oh, yeah. Será? Oh. Não. Meu Deus. Regimento dá nem tempo de fazer suspense. Dá nem tempo. Meu Deus. Tem verde. Isso é duplicado, certeza. Isso é duplicado, é. É, bem pois duplicado. É. Oh, não dá pra você clicar enquanto tá girando o bagulho? Oh. Dá, dá. Essa skin aí, o GC vai usar. Eu vou mesmo. Isso daí faz parte lá, desde o início do game. Brasileiro, tá aqui, tipo, isso assim. Duplicado, certeza, não? Como é que você não tem isso, mano? É, não sei. Será? RX, RX. Será? RX, vai. Meu Deus, você. Eu tenho essa porra, mano. É melhor que aquele. Eu apostei, não consigo pagar. A gente acabou de ganhar essa bosta, velho. Coisa triste, mano. Mano, se eu não tirar uma Black Ice, eu vou sair daqui frustrado, velho. Eu vou sair bem frustrado, na real. Nossa senhora. Que pés. Coitado, cara. Nuke. Oh. Não vai abrir. Ele é de Ubisoft. Mano, isso daqui... Isso daqui vende na loja, okay. Cara. Okay. Jesus Cristo. Adorei o Rui! Adorei o Rui! Esse item é foda. Ai, meu Deus. Rainbow Bugs, né, mano? Se não tiver um... Nossa, GC, acho melhor você dar um mortal pra trás, mano. Esse também muito legal. Esse é muito legal, cara. Esse daqui é diferenciadaço, véi. Véi, só tem verde. Nossa senhora. Meu Deus. Mano, olha... Vai, vai. Uma Black Ice, vai. A RX, vai. Ó, é bonito, mas é uma merda, mano. É. Não fede nem cheira, né? Só fede. Isso daqui eu tenho no Xbox, cara, que triste. Alô, Ubisoft, transferência, né? Ó. Ah, gostei, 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 mano, bonitinho. Mano, quando eu cheguei no PC eu ficava muito confuso, eu ficava muito, caramba, será que eu... Você tá percebendo que quando abre o Alpha Pack parece que tem um cachorro latindo? Presta atenção. Não tô ouvindo nada. Áudio. Ah, não, era o cachorro que tava latindo aqui mesmo, família, desculpa. Adorei. Sim, monstro, tá. Olha esse cara, mano. Desculpa, desculpa. Eu quero sombra pro Smoke. Ó. Oh, caralho, é muito cara. Feio. Tem tanto item que eu já tinha no Xbox se tivesse transferência de contas, cara. Sim, sim. Rola. Mano, e pior que sem os Alpha Packs do Battle Pass, mano, é tão frustrante, velho. Eu acho melhor você parar de abrir. A Chung, Sheer Verlassen Jets with Belly. GC, quanto tempo você demora pra conseguir jogar? Isso daqui é da temporada inteira. Isso daqui é da temporada da Crystal Guard. Meu Deus do céu. Oh, gostei, mano. Pô, essa forma da Fixat é uma bonitinha, velho. Vai, uma Black Eyes, vem, Black Eyes. RX, vai. Que porra é? Que bagulho horrendo, cara. Que bagulho horrendo. Mano, tem um cachorro latindo mesmo? Ah, isso aí é maneiro. Pô, mais bonitinho, mano. Dá pra usar. O cachorro do meu lado que eu tive. Abre aí, pô. Isso aí não, maconha. Ó. Ô, louco. Meio hipotenusa, né? É da... Cara, ainda bem que no ano 7 vai tirar tudo isso daqui. Ainda bem, velho. Nossa. Será que o que você tiver na transferência de conta, você vai ganhar... Não é duplicado? Sério isso? Isso é novo, não é? Bonitinho, ó. Bonitinho. Isso aí tem novo? Ah, bonitinho. Só não vou trocar porque eu tenho o vampirinho lá. Gosta de morder pescoço, então. É, nem vou te contar de quem. Legal. A gente não acabou de tirar esse? Porra? Não, era... O que você tirou era roxo. Ai, que coisa deplorável. Ó. Não. Mas desce pra vender, né? Tipo, se não gostou, vende. Nossa, você é tão bom, velho. Por isso que eu gosto do FIFA. Ai, meu Deus. Cara, tem sempre que envolver um jogo pior ainda. Black Ice?
É RX? Que merda. Ah, pelo menos você ganhou 13 mil de credibilidade já. Duplicado, né? Duplicado, vambora. Mano, mas essa animação de duplicado tá tão bonitinha que tipo, eu nem fico tão frustrado de ter uma duplicada lá, ó. É, rodou, pirulitou, Daiane dos Santos. Meu 1%. Cara. É, essa é a chance que a gente tem de dar um item bom. Cara, só uma Black Eyes, velho. Só pra render a thumbnail, pelo menos. Decepcionante, mano. De 100 não vai vir um. Meu Deus do céu. Esse cara, uniforme pra bugar é uma delícia. Ah. Ó, não vai abrir, foda-se. Foda-se, aquele ali não quer. Pô, massa, ver. Massa. Mano, é muito feio, viado. Na que, irmão, o que, que isso daqui muda da padrão? Só pra... Mano, tem um cachorro latindo, não é possível. Eu tô ouvindo muito um cachorro latindo, cara. Fecha a boca aí. Justo para sua prima fechar a boca. Alô, Blackside, vem aqui. Cadela. Caralho. Ah, foda-se, ah, já ah, tem. Ai, meu Deus. Ah, nem vi, nem vi, era Red Grip pra Ashe. Mano, esse daqui é da coleção de Natal do ano. Ai, cara, que decepcionante ver esse daqui no Alpha Pack. O negócio é que a pessoa pagou 150 mil ano passado, tá no Alpha Pack de graça. Coisa deplorável, cara. Ah, é. Olha isso, só item branco. Sem sacanagem, eu acho que a gente não tirou nenhum item legal nesse daqui, velho. E agora esses luxos do passe vão aparecer. Não, eu não ganhei nenhum do passe. Pelo menos agora você tem roupa pra caralho. É. Olha isso, você só vem roupa. Mano, de 90 Alpha Pack. 45 foi assim. Não, e é duplicada. Não, pelo menos não, tá. Ah, um lendáriozinho, só pra render a thumbnail do pacote amarelo, pelo menos, mano. Porra, olha. Não vai render. Vai ter que fazer com o roxo. Vai ter que fazer o clickbait. O guarda-roupa tá renovado, pelo menos. Que triste, cara. Comprou isso aí num brechó, mano, não é possível. Ai, que triste, puta, mano. Taiga aí. Opa! Inverso Black Eyes, Black Eyes! De novo, cara, não, não é possível. Não é possível, cara. Oh, Black Eyes! ARX, ARX. Ô, louco. Pô, legal, legal. Ah, bacana, bacana, porra, bonitinha, né? Velho. Rendeu a thumbnail, rendeu a thumbnail, pelo menos. Rendeu a thumbnail. Esse aí é joga. Achei médio. É, nota 7, vai. Nossa, nota 0, nota 0, pelo amor de Deus. Eu ia falar frio. Mano, eu ganhei quase 20 mil de duplicada. Ó, isso aí dá, pô, pra, legal, pra bugar, hein, velho. Tá combinando com a uniforme. É, combina com o uniforme. Que coisa triste, cara. Coisa triste, cara. Tem que rir pra não chorar, cara. Eu passei literalmente a temporada inteira. Ô, louco. Gigante. O uniforme bonitinho dele não é igualzinho. Não, o dele é preto. É preto total. Cara, você tem noção que eu passei 3 meses da minha vida juntando Alpha Pack pra isso? Olha isso, cara. Immortals. Copa Pistão. Cara, tem 3 packs. Vai, Black Eyes, Black Eyes. RX, por favor. Cara, que triste, chat. Eu acho que esse foi o pior Alpha Pack opening que eu já fiz na minha vida, velho. De verdade. Eu acho que os últimos eram bons por conta dos itens do Alpha Pack, do Battle Pass, sabia? Acho que só por causa disso. Olha isso, porra. Tem um íconezinho de energia aqui, é isso. Tá lá. E acabou com o duplicado. Não, o quê? É. É isso que 91 Alpha Packs podem te proporcionar. 20 mil de credibilidade. É isso.